para você que nunca viu, você vai pegar a tomada, você vai conectar ela aqui. Quando você coloca no modo Sport, ele vai trazer um grafismo mais clássico com um fundo vermelho. 410 litros, ajuste de altura e de profundidade elétrica. Vai fazer 28 na cidade, 26 na estrada. Sejam todos bem-vindos ao canal Carro Análise. Hoje, novamente, aqui na Euro Import de Joinville, Santa Catarina, para trazer para vocês algo muito exclusivo, nova BMW 530e. Esse é um sedã de luxo híbrido plug-in, focado na sustentabilidade, mas que não abre mão do DNA da marca alemã, né, pessoal? Um design incrível, muito luxo, tecnologia, e a gente vai mostrar tudo que esse sedã pode oferecer para você, fazendo 28 km com 1 litro dentro da cidade. Dando uma aproximada, temos o pacote de design completo, duplo rim com acabamento cromado, conjunto óptico full LED com a tecnologia laser, inclusive vocês percebem que ele tem um design muito bacana com as DRLs, a parte interna escurecida, e um aplique em azul demonstrando que é um farol laser, tá, pessoal? Toda a parte de baixo, o sistema de refrigeração com grade ativa, sensor de estacionamento dianteiro e traseiro, ele tem park assist e o sistema reverso e o radar do ACC. Como temos aqui um entre-eixos de quase 3 metros, na verdade 2,97, você consegue levar até 4 adultos com muita tranquilidade, sem abrir mão de um bom espaço de porta-malas. Esse aqui, inclusive, está com o pacote M, vai trazer a roda 19 polegadas com um design bastante exclusivo. Face diamantada com acabamento em black piano, perfil 245/40/19. O vinco de cintura muito bem marcado e uma área envidraçada mais baixa, trazendo essa sensação de velocidade, com o acabamento levemente suavizado. Não poderia faltar o teto solar e anteninha Shark. Realmente é um carro que dispensa apresentações, né, pessoal? Muito bonito, muito elegante e que esbanja sofisticação. Aqui na traseira, o que chama atenção é a lanterna, com aquela assinatura bastante característica da marca. Inclusive, ela tem o acabamento fumê e a lateral com a inscrição BMW. Toda a parte inferior do para-choque em grafite, duas saídas de escapamento, isso aqui é a saída real, tá, pessoal? E um bom espaço de porta-malas. Geralmente BMW não tem muito porta-mala, esse aqui acaba se distanciando dos seus irmãos 320. 410 litros, muito bem acabado, tem o banco tripartido, iluminação e LEDs. Vale ressaltar que esse porta-malas, ele é modular. Vocês percebem que a parte traseira aqui, ele está um pouco mais baixo que a frente. Inclusive, você consegue colocar uma mala um pouco maior aqui atrás. Porém, se você quiser, você pode puxar. Ele vai trazer o acesso plano. Outra coisa interessante, para você rebater o banco, é só você soltar a trava. Digamos que você está num ambiente com muitas malas, você quer fazer o acesso pela parte frontal. Você consegue puxar, pegar alguma coisa sem precisar tirar todas as malas. Então acaba trazendo muito mais praticidade numa viagem com a família. Como eu sei que vocês estão curiosos para ver o interior, o acabamento da 530, vamos começar aqui pela segunda fileira. Ele tem revestimento terracota, esse marrom, de muito bom gosto, mas não só muito bonito, extremamente confortável, com uma ótima ergonomia. Com quase 3 metros de entre-eixos, adultos com mais de 1,80 m vão muito confortáveis. Mesmo com um teto solar, você tem aqui 4 dedos em relação à cabeça, todo o teto escurecido, parte traseira aqui do banco com acabamento rígido, o porta-revista, os bancos mesclam uma costura escura com os bordados com o estilo M, né, pessoal? Encosto de cabeça para os 3 ocupantes, cinto 3 pontos para os 3 ocupantes, não poderia faltar o encosto de braço com os 2 porta-copos. Aqui atrás temos 2 saídas de ar, 2 decks com acabamento emborrachado para você colocar alguma miudeza, temos tomadinha 12 volts e 2 portas USB já do padrão novo do tipo C. Todo o central, ele é alto, tá, pessoal? Assim como qualquer outro carro da categoria. O acabamento de portas aqui na porta traseira, ele impressiona, não só pelo design, realmente uma porta muito bonita, mas pela qualidade dos materiais. Tem couro soft touch na parte superior com os pespontos, couro com o mesmo material dos bancos aqui na parte central e aonde tem o contato com o corpo. Acabamento em aço escovado, uma textura aqui que lembra uma fibra de carbono. Friso em LED, que traz uma experiência totalmente única. Ele tem, inclusive, aquela telinha de proteção. Vai levar a criança pequena aqui, não quer o sol incidindo diretamente, você pode puxar para cima ou então, como está aqui, abaixar normalmente. Então você tem essa possibilidade. Se ali atrás já era bacana, aqui na frente... aqui que o bicho pega, né, pessoal? Realmente um carro muito bem construído. Tem tudo que tem de melhor na BMW, tá, pessoal? Soft touch na parte superior,
costuras. Como dá para perceber, o iDrive, a multimídia da 530, ele é diferente dos modelos série 3, que traz aquela multimídia de 10 polegadas. Aqui é uma tela maior e traz todas as funcionalidades que você precisa. Temos aqui o botão comunicação para você fazer o pareamento do seu celular. Temos aqui navegação, está fazendo uma viagem longa para o interior, não tem Waze, não tem internet, você pode usar o sistema de navegação da própria multimídia e chegar no seu destino normalmente, tá, pessoal? Não poderia faltar o ícone Cars, que traz aqui toda a personalização do carro, luzes, todos os status do veículo, de uma forma lúdica, bastante intuitiva, pressão dos pneus, nível do óleo, as mensagens de erro. Você também tem ali o sistema de configurações, modo de condução, iluminação exterior. Vocês percebem que é muito simples de entender, você bater o olho a primeira vez, você já sabe do que se trata. Aqui na parte central, tudo muito à mão, tá, pessoal? Não só a altura das saídas de ar, mas botão start stop e pisca alerta. Temos aqui os comandos do sistema de mídia, inclusive volume analógico, que acaba sendo um diferencial. Você não tira a atenção para poder estar manuseando as principais funções. Comandos do ar-condicionado, ar automático, digital, dual zone, até a intensidade da ventilação, ele é individualizado. Olha que bacana. Você consegue aumentar tanto aqui do lado esquerdo do carro, quanto do lado direito, para não ter briga, tá, pessoal? E a temperatura são os analógicos, tanto da esquerda quanto da direita. Aqui na parte central do console, não só um design muito elegante, mas uma construção, uma ergonomia pensado na condução do motorista, na experiência que ele vai ter com o carro. Acabamento premium de verdade, todo couro nas laterais com soft touch e costuras aparentes. Detalhezinho que lembra uma fibra de carbono. Black piano com aço covado, manoplinha joystick, isso aqui é um praxe nos modelos da BMW. Temos a tampinha, que você pode abrir com o carregamento por indução, dois porta-copos e mais uma porta USB. Se você não quiser, você fecha e fica tudo limpo. Não poderia faltar aqui chave de presença, né, pessoal? Uma chave clássica da BMW, abertura e fechamento das portas, abertura do porta-malas. Temos aqui o logo, a identidade M. Do lado esquerdo, as principais funções focadas na parte mecânica. O botão para você ligar e desligar o controle de tração e estabilidade. Os três modos de condução, modo Sport, híbrido e o modo elétrico. O botão onde você seta um limite da bateria. Digamos que você está com a carga máxima de bateria e você quer usar ele apenas no seu destino. Então você pode setar ali que o mínimo seja 90% e ele não vai usar a bateria durante a viagem. Chegando lá, você desbloqueia a função e volta a usar o carro no modo elétrico normalmente. Botão para ligar e desligar o aviso sonoro e sensoramento. Temos freio e estacionamento eletrônico com auto hold. E do lado direito, o joystick para você estar utilizando o iDrive. Encosto de braço com acabamento em couro, com aquela abertura dupla, muito confortável. A porta aqui na frente tem o mesmo acabamento da porta traseira. É um carro premium, não poderia ser diferente, né, pessoal? Couro soft touch na parte superior, tem o mesmo couro do revestimento dos bancos no centro e também onde tem o contato com o corpo. Acabamento escovado com aquela textura que lembra uma fibra de carbono. O volante dispensa apresentações, um volante muito bonito, mas o que impressiona é a sua ergonomia e a qualidade de construção. Couro premium, temos um material com uma espuma, ele é muito macio, um raio mais gordinho, isso aqui realmente encaixa a mão. Detalhes em cinza com a badge M. Do lado direito, os comandos de mídia, para você aumentar de mil volume, passar faixa. Do lado esquerdo, os comandos do piloto automático, lembrando que ele tem o ACC, o piloto automático adaptativo. Não poderia faltar ajuste de altura e de profundidade elétrica, o que traz ainda mais conforto para o carro. A 530 traz um painel totalmente digital, não só muito bacana, com um visual fantástico, mas também um nível de personalização incrível. A parte central dá para perceber que ele espelha o GPS da multimídia, se você quiser. Quando você coloca no modo Sport, ele vai trazer um grafismo mais clássico com um fundo vermelho, mas do resto é basicamente as mesmas informações. Tem o modo totalmente elétrico, que é parecido com o anterior, no modo híbrido, as informações do lado direito, focados na parte de bateria. Aqui no conjunto mecânico temos o já consagrado 2.0 turbo com injeção direta que equipa a série 3, tá, pessoal? 184 cavalos, 30 kg de força aliado a uma caixa automática ZF de 8 velocidades. Porém, o grande pulo do gato desse carro é o sistema híbrido. Vai fazer 28 na cidade, 26 na estrada, sendo que ele pode andar totalmente elétrico por até 38 km. Para você que nunca viu, você vai pegar a tomada, você vai conectar ela aqui, vocês percebem que a iluminação ela fica de outra cor e a partir dali é só você apertar o botão aqui, ele inicia o sistema de recarga e depois de algumas horas está pronto para andar novamente. E chegamos agora ao momento mais esperado do vídeo, que é mostrar o conjunto óptico na prática para vocês. E aqui não é qualquer farol, é um dos mais modernos da categoria. Full LEDs com tecnologia a laser, temos DRL com máscara negra, projetor de longo alcance,
tem os detalhes em azul que realmente traz um charme todo especial. Essa com o pacote M, é um para-choque focado na esportividade. Temos grade ativa, sensor do radar, o duplo rim cromado, acho que já é uma marca registrada, porém, vocês querem ver ele funcionando, né, pessoal? E a gente vai mostrar ele agora. Dei a partida, coloquei aqui na luz de posição, coloquei aqui na luz alta automática, luz baixa, luz alta manual e o pisca-alerta. Aqui na traseira, além da lanterna exclusiva, com a parte externa escurecida, temos duas saídas de escapamento esportivo, realmente um design único e com a pegada BMW de ser, né, pessoal? Uma assinatura bem viva, mas vamos mostrar lá na prática, né, pessoal? Vocês que estão curiosos para ver isso aí em funcionamento? Vamos lá. Dei a partida. Pisei no freio, soltei. Pisei no freio novamente. Engatei a marcha ré. Coloquei no parking e liguei o pisca-alerta. Agradeço demais a todos que assistiram o vídeo até aqui, o meu muito obrigado em especial ao João do canal Auto Ignição, que fez aí essa ponte para que eu pudesse entrar em contato com o gerente aqui da Euro Import de Joinville, e também a toda a equipe da Euro Import, que me tratou muito bem, fui muito bem recebido. Se você quiser comprar essa 530e ou qualquer outro carro da linha, entre em contato, eu tenho certeza que você vai fechar o melhor negócio. Todos os links estarão na descrição, telefone, endereço, Instagram, realmente um pessoal muito preparado, muito bom de negócio, e tem diversos modelos à pronta entrega aqui para você. Você já sai de BMW zero na mão. Pergunto para você, o que você achou? Eu acho que isso aqui facilita demais o meu trabalho, é um carro com muito luxo, requinte, um design fantástico, uma pegada esportiva, sem abrir mão do foco principal, que é a sustentabilidade, que também acaba refletindo no seu bolso, né, pessoal? Um carro desse aqui, com todo esse luxo, com todo esse desempenho, fazendo 28 na cidade, não é para qualquer um. Realmente um carro que tem muitos predicados. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se não gostou, deixa seu like. Se curtiu o conteúdo, quer receber novos vídeos, se inscreva no canal. Assim você ajuda o canal a crescer e mostra pra gente que estamos no caminho certo. Muito obrigado a todos. João Carlos falando. Falou.